Saudações, amados irmãos e irmãs na fé. Que a paz do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo esteja sobre a sua vida, sobre o seu lar e sobre a sua família. Hoje, nos reunimos em oração, confiando no poder da Palavra de Deus para trazer proteção, justiça e paz aos nossos corações. O Salmo 11 nos ensina que Deus é refúgio e fortaleza, que Ele vê todas as coisas e julga com retidão. Se você tem enfrentado fofocas, inveja e palavras maldosas, esta oração será um escudo para a sua vida. Antes de iniciarmos, eu convido você a se inscrever neste canal, ativar o sininho das notificações e compartilhar esta oração com aqueles que precisam de fortalecimento espiritual. Vamos juntos espalhar essa bênção, pois a palavra de Deus é viva e poderosa para transformar qualquer situação. Agora, feche os olhos, acalme o coração e vamos clamar ao Senhor. Pai amado e querido, Criador dos céus e da terra, nos colocamos agora diante da Tua santa presença. Tu és o nosso refúgio e fortaleza, aquele que nos guarda e nos protege de todo o mal. Senhor, o mundo está cheio de inveja, de falsidade, de línguas mentirosas que tentam nos ferir, mas nós confiamos em Ti. Sabemos que és o justo juiz, aquele que sonda os corações e conhece as intenções mais profundas da alma. Senhor, quantas vezes palavras de maldade tentaram nos desanimar? Quantas vezes a inveja se levantou contra nós? Mas hoje, Pai, nos firmamos na Tua palavra. No Salmo 11, Tu nos ensinas que, ainda que os ímpios armem seus ataques, o Senhor está no seu santo templo, o Senhor tem o controle de todas as coisas. Por isso, Pai, pedimos que nos guardes, que nos protejas das palavras que tentam nos ferir, das mentiras que tentam nos derrubar. Que toda língua maldizente seja silenciada pela Tua justiça. Que toda palavra negativa lançada contra nós caia por terra e se torne sem efeito. Cobre-nos com Teu manto de justiça, Senhor, para que nenhum dardo inflamado do inimigo prospere contra a nossa vida. Deus Todo-Poderoso, sabemos que a inveja pode surgir até mesmo de onde menos esperamos. Mas nós declaramos que maior é o Senhor que está conosco do que aquele que está no mundo. Nenhuma arma forjada contra nós prosperará. Nenhuma acusação, nenhuma fofoca, nenhuma tentativa de destruição terá sucesso, porque estamos escondidos em Ti. Pai, fortalece o nosso coração para que não nos perturbemos com as palavras daqueles que não compreendem o Teu agir. Ensina-nos a confiar em Ti, pois Tu és o nosso escudo. O Salmo 11 nos lembra que Tu amas a justiça e que os retos verão a Tua face. Que possamos, Senhor, permanecer fiéis, sabendo que a nossa recompensa vem de Ti e não dos homens. Senhor, toca agora aqueles que se sentem feridos pelas palavras dos outros. Cura as feridas da alma, renova as forças daqueles que foram injustiçados. Dá-lhes a paz que excede todo entendimento e faz com que sintam a Tua presença restauradora. Que nenhum coração permaneça pesado ou angustiado, mas que todos encontrem descanso em Ti. Senhor, estende Tuas mãos poderosas sobre aqueles que agora clamam pelo Teu socorro. Quantos filhos Teus, Pai, têm sofrido com palavras maldosas, calúnias e invejas? Quantos têm sido perseguidos injustamente, feridos por ataques que vêm sem motivo? Mas nós sabemos, ó Deus, que nada escapa dos Teus olhos. Tu vês todas as coisas, sondas os corações e conheces a verdade oculta por trás de cada intenção. Diante de Ti, Senhor, entregamos toda a dor causada pela língua mentirosa. Quantos têm chorado em silêncio, sentindo-se injustiçados, sem entender o porquê de tantas afrontas? Mas hoje, Pai, declaramos que não seremos abalados. Nossa confiança está firmada em Ti, o Deus que faz justiça, o Deus que reverte situações impossíveis, que silencia os acusadores e exalta aqueles que permanecem fiéis ao Teu caminho. Senhor, visita agora cada coração aflito. Há aqueles que estão cansados de lutar contra a inveja e contra as palavras de maldição lançadas sobre suas vidas. Mas hoje nós declaramos que toda a obra das trevas cai por terra. Toda palavra negativa, toda calúnia, toda maledicência perde a força no nome poderoso de Jesus. Pois não há poder maior do que o Teu, e nenhuma palavra contrária pode prevalecer contra aqueles que são guardados pelo Senhor. Pai, levanta Teus filhos. Dá-lhes força para continuar caminhando, para não se deixarem abalar pelo que dizem ou fazem contra eles. O inimigo usa pessoas para tentar nos fazer desistir, para plantar a dúvida, para gerar intrigas e nos afastar da Tua presença. Mas nós rejeitamos todas essas armadilhas.
Firmamos nossos pés na rocha inabalável que é Cristo e seguimos em frente, confiando que Tu és o nosso juiz e que a Tua justiça nunca falha. Senhor, assim como o salmista declarou que os retos verão a Tua face, nós Te pedimos que nos mantenhas fiéis ao Teu caminho. Que não permitamos que o ódio ou o desejo de vingança envenenem nossos corações. Que possamos perdoar aqueles que nos perseguem, não por fraqueza, mas porque confiamos que a Tua justiça é maior do que qualquer retaliação humana. Que o nosso coração permaneça puro diante de Ti, sem ressentimentos, sem amargura, apenas na paz que vem de saber que estamos sob o Teu cuidado. Pai, cobre-nos com Teu sangue. Coloca um escudo sobre nossas vidas para que nenhuma palavra maldosa penetre em nosso espírito. Que possamos caminhar com a certeza de que somos amados por Ti, protegidos por Ti e guiados pela Tua mão. E que, mesmo quando enfrentarmos injustiças, possamos lembrar que o Senhor é quem nos defende, que a nossa causa está diante do Teu tribunal celestial, onde reina a verdade e a justiça eterna. Agora, Pai, eu Te peço, toque em cada pessoa que ouve esta oração. Que um bálsamo de paz seja derramado sobre cada coração ferido. Que o desespero dê lugar à esperança, que a angústia seja substituída pela Tua presença. Renova a força dos Teus filhos, faz com que sintam o Teu abraço neste momento e saibam que não estão sozinhos. O Senhor está com eles, lutando por eles, fechando a boca dos invejosos e silenciando toda palavra contrária. Senhor, em Tuas mãos colocamos toda a carga que pesa sobre nossos ombros. Muitos de nós temos sido alvos de ataques injustos, de palavras lançadas como flechas afiadas para ferir nossa alma. Mas, Pai, não tememos, porque o Senhor é a nossa fortaleza. Quando o inimigo se levanta contra nós com calúnias e difamações, confiamos que a Tua verdade prevalecerá. Não há mentira que resista diante da Tua luz, não há plano maligno que possa prosperar contra aqueles que estão escondidos sob a Tua poderosa mão. Tu és um Deus que tudo vê, que sonda cada intenção, que conhece os segredos dos corações. Quantas vezes, Pai, fomos mal interpretados? Quantas vezes palavras foram distorcidas contra nós? Quantas vezes nossa fidelidade foi questionada por aqueles que, movidos pela inveja, buscaram nos diminuir? Mas hoje nos refugiamos em Ti, porque sabemos que o Senhor conhece nossa essência, nossa integridade, nossa verdade. E se os homens podem nos julgar injustamente, o Teu julgamento é perfeito, e é somente a Tua opinião que importa. Livra-nos, Senhor, dos olhos invejosos, daqueles que nos observam não para celebrar nossas vitórias, mas para desejar nossa queda. Que toda a obra das trevas que se levanta contra nós seja desfeita agora pelo poder do Teu nome. Que nenhuma acusação sem fundamento prospere, que toda palavra lançada com intenção de nos prejudicar perca a sua força. O Senhor é o nosso escudo, a nossa defesa, o advogado fiel que nos justifica diante de qualquer tribunal terreno ou espiritual. Pai, quantas vezes fomos silenciados, desacreditados, diminuídos por aqueles que não suportam ver o Teu favor sobre nós? Quantas vezes nos esforçamos, fizemos o bem, seguimos o caminho da retidão, mas ainda assim fomos alvo de inveja e difamação? Mas hoje entendemos, Senhor, que não precisamos temer. Não precisamos lutar com nossas próprias mãos. Não precisamos nos rebaixar ao nível daqueles que nos atacam. Nossa justiça vem de Ti, e é o Senhor quem age por nós. Guarda nossa mente, Pai, para que não sejamos consumidos por preocupações e ansiedades. Guarda nosso coração para que não sejamos contaminados pelo rancor. Não queremos carregar o peso da injustiça, não queremos alimentar sentimentos que nos afastam da Tua paz. Queremos caminhar leves, confiantes, sabendo que o Senhor cuida de cada detalhe. Se há algo oculto tentando nos prejudicar, revela, Senhor. Se há tramas sendo construídas contra nós, desfaz. Se há armadilhas no nosso caminho, remove. Que aqueles que se levantam contra nós vejam a Tua mão agindo. Que saibam que não estamos sozinhos, que o Senhor é quem nos protege, quem nos honra, quem nos justifica. Que todo espírito de confusão seja dissipado, que toda mentira seja exposta, que todo laço seja quebrado. Assim como diz o Salmo 11, os retos verão a Tua face. E nós queremos permanecer firmes na retidão, sem nos corromper, sem nos perder no caminho, porque sabemos que o Senhor nos sustentará até o fim. Acalma nosso coração, Senhor. Muitas vezes o cansaço bate, a injustiça nos fere, as palavras maldosas nos entristecem.
Mas hoje escolhemos entregar tudo em tuas mãos. Não deixaremos que a voz dos invejosos tenha mais peso do que a tua voz. Não permitiremos que as palavras dos fofoqueiros ditem nosso valor, porque nosso valor vem de ti. Não importa o que falem, o que tramem, o que desejem contra nós. Estamos guardados no Senhor, e isso nos basta. Pai, renova agora as forças daqueles que já pensaram em desistir por causa da maldade dos outros. Quantos pararam no meio do caminho, desmotivados pelas críticas, entristecidos pelas falsas acusações? Quantos se afastaram daquilo que o Senhor havia preparado porque foram atacados, humilhados, perseguidos? Mas hoje, Senhor, eu te peço, levanta esses corações. Restaura a coragem, renova a fé, traz um novo ânimo para que eles continuem firmes, sem se abalar com as armadilhas do inimigo. E que possamos, Senhor, aprender a descansar em Ti. Que não gastemos nosso tempo rebatendo acusações, tentando convencer aqueles que não querem ver a verdade. Nossa missão não é responder aos invejosos, nossa missão é continuar crescendo, avançando, prosperando debaixo da Tua graça. Quando o Senhor nos exalta, não há inveja que possa impedir. Quando o Senhor nos abençoa, não há fofoca que possa nos derrubar. Quando o Senhor nos justifica, não há palavra maldosa que possa nos condenar. Senhor, sabemos que vivemos em um mundo onde nem todos se alegram com o bem que acontece em nossa vida. Muitas vezes, enfrentamos olhares carregados de inveja, palavras que ferem e atitudes que tentam nos desanimar. Mas hoje, entregamos a Ti toda a nossa ansiedade e todo o peso que carregamos por causa dessas situações. O Senhor é aquele que nos protege, que nos esconde sob as Tuas asas, que nos fortalece quando tentam nos enfraquecer. Quantas vezes, Pai, ouvimos palavras que tentavam nos diminuir? Quantas vezes pessoas ao nosso redor, movidas por sentimentos de inveja e competição, buscaram desmerecer nossas conquistas, desacreditar nossos sonhos, apagar a luz que o Senhor acendeu dentro de nós? Mas hoje declaramos que nenhuma voz maldosa tem autoridade sobre nossa vida. Nenhuma palavra contrária pode mudar os planos que já foram escritos por Ti. O que o Senhor determinou, ninguém pode impedir. Livra-nos, Senhor, daqueles que nos observam apenas para criticar, daqueles que se aproximam não para somar, mas para tentar roubar nossa paz. Que nenhuma fofoca, nenhuma mentira, nenhuma intenção oculta tenha sucesso contra nós. Se há pessoas ao nosso redor que se dizem amigas, mas carregam sentimentos ruins em seus corações, revela, Senhor. Não queremos viver cercados por falsidade, por sorrisos que escondem intenções maldosas. Que o Senhor nos dê discernimento para identificar quem realmente caminha conosco por amor e quem apenas deseja nos prejudicar. Pai, muitas vezes nos sentimos cansados dessas batalhas. Sabemos que a inveja não escolhe dia nem hora para se manifestar. Ela pode surgir em qualquer lugar, no trabalho, dentro da família, no meio dos amigos, até mesmo dentro da igreja. Mas em vez de nos preocuparmos com isso, escolhemos descansar no Senhor. Pois sabemos que o Senhor levanta, sustenta e honra aqueles que permanecem fiéis. Que nossa confiança não esteja no reconhecimento humano, mas na certeza de que estamos no centro da Tua vontade. Não queremos, Senhor, que a maldade alheia nos torne pessoas amarguradas. Não queremos carregar ressentimentos, não queremos que a perseguição nos afaste da nossa essência. Guarda nosso coração, Pai, para que nunca deixemos de ser quem somos por causa dos ataques daqueles que tentam nos diminuir. Que possamos continuar espalhando amor, sendo luz, sendo instrumentos de paz, sem permitir que a inveja e a falsidade nos tornem iguais àqueles que nos atacam. Deus, se há portas que foram fechadas por conta de palavras mentirosas, abre novas oportunidades. Se há relacionamentos que foram destruídos por causa de fofocas, traz restauração. Se há sonhos que foram interrompidos porque nos deixamos abater pelo que os outros diziam, renova nossa coragem para recomeçar. Que nenhuma obra das trevas tenha poder sobre nossa caminhada, que nada consiga nos parar. Porque aqueles que confiam no Senhor são como o monte Sião, que não se abala, mas permanece firme para sempre. Senhor, ajuda-nos a lidar com essas situações com sabedoria. Que possamos agir com paciência, sem nos precipitar, sem reagir no calor do momento. Dá-nos maturidade para ignorar provocações, para não cairmos nas armadilhas daqueles que querem nos ver errando. Que possamos manter nossa paz, nossa dignidade, nosso equilíbrio,
porque sabemos que a justiça vem do Senhor. Que aqueles que nos invejam vejam a tua mão sobre nós. Que percebam que nada pode impedir o teu agir em nossa vida. Que entendam que não estamos sozinhos, que não caminhamos sem direção, que temos um Deus que nos guia e nos protege. Que toda tentativa de nos derrubar se transforme em testemunho da tua fidelidade. Pois sabemos que o Senhor usa até as perseguições para nos fortalecer, que transforma até as injustiças em degraus para nossa vitória. Pai, cobre-nos com tua proteção. Fecha os ouvidos do teu povo para palavras de engano. Que nenhum comentário maldoso tenha força para nos desanimar, que nenhuma mentira tenha espaço para criar raiz em nossa mente. Que possamos sempre lembrar que a tua voz é mais alta do que qualquer acusação, que o teu amor é mais forte do que qualquer rejeição, que a tua graça é suficiente para nos manter de pé, independentemente do que falem ou façam contra nós. Senhor, fortalece aqueles que hoje estão sofrendo com ataques, difamações e calúnias. Muitos estão cansados, muitos pensam em desistir, muitos já não sabem como lidar com tanta maldade ao redor. Mas que essa oração seja um renovo para suas almas, que sintam agora o teu abraço, que saibam que não estão sozinhos. Que recebam um novo ânimo, que sintam a tua paz invadindo seus corações, que compreendam que nada acontece sem que o Senhor permita, e que tudo, até mesmo as perseguições, podem ser usadas para um propósito maior. Senhor, se há algo dentro de nós que precisa ser transformado, molda-nos. Se, em algum momento, também agimos de maneira errada, perdoa-nos. Que nunca sejamos instrumentos de fofoca, que nunca sejamos aqueles que ferem os outros com palavras. Que possamos ser diferentes, que possamos ser aqueles que edificam, que levantam, que transmitem amor e verdade. Pois sabemos que tudo o que plantamos, colhemos. E queremos plantar aquilo que vem do Senhor, aquilo que traz vida, aquilo que reflete a tua luz. Senhor, aqui estamos mais uma vez diante da tua presença, colocando diante de ti todas as batalhas que enfrentamos diariamente. Sabemos que o mundo está cheio de maldade, que há aqueles que se alegram com a nossa dor, que nos observam não com amor, mas com segundas intenções. Mas também sabemos que maior é o Senhor, que nos guarda e nos livra de todo laço, que nos dá forças para seguir em frente, mesmo quando os ventos contrários tentam nos fazer parar. Quantas vezes fomos feridos por palavras injustas, por mentiras criadas para nos prejudicar, por comentários maldosos que tentavam manchar nossa imagem? Quantas vezes fomos humilhados, desrespeitados, desacreditados por pessoas que não conhecem nossa história, que não entendem nosso coração? Mas hoje declaramos que nada disso tem poder sobre nós. Nenhuma acusação mentirosa pode nos afastar dos planos que o Senhor tem para a nossa vida. Nenhuma inveja pode impedir a bênção que já foi determinada. Nenhuma palavra de maldição pode prosperar contra aqueles que caminham na luz da tua verdade. Deus, sabemos que a inveja é uma arma perigosa, que corrói corações, que cega os olhos, que endurece a alma. E há muitos que carregam esse sentimento sem sequer perceber. Há aqueles que nos aplaudem por fora, mas que, por dentro, desejam a nossa queda. Há aqueles que sorriem para nós, mas que, no oculto, torcem contra a nossa vitória. Mas não tememos, porque o Senhor é quem nos exalta. Se há algo preparado para nós, ninguém pode roubar. Se há promessas sobre nossa vida, elas se cumprirão no tempo certo, porque não dependem da vontade dos homens, mas da tua soberania. Livra-nos, Pai, de toda energia negativa, de toda falsidade, de toda armadilha disfarçada de amizade. Afasta aqueles que se aproximam com interesses ocultos, aqueles que fingem apoiar, mas que, no fundo, desejam ver nossa ruína. Que o Senhor nos dê discernimento para reconhecer quem realmente caminha ao nosso lado com sinceridade, quem realmente quer o nosso bem. Não queremos ser guiados pelo que os olhos veem, mas pelo que o teu Espírito revela. Senhor, se há pessoas ao nosso redor que espalham fofocas, que semeiam a discórdia, que plantam confusão, que tentam nos colocar contra aqueles que amamos, afasta, Pai. Que nenhum laço de maledicência tenha poder sobre nossas relações, que nenhuma língua mentirosa tenha sucesso em seus planos. Se há boatos sendo espalhados contra nós, cala a boca dos acusadores. Se há mentiras sendo lançadas para nos prejudicar, traz a verdade à tona. Se há pessoas tramando contra nós, frustra os planos delas antes que possam causar qualquer dano. Pai, fortalece-nos para que não nos abalemos com o que falam. Muitas vezes, as palavras doem mais do que feridas físicas.
Muitas vezes, a calúnia machuca mais do que uma traição. Mas não queremos carregar essas dores. Não queremos permitir que a maldade dos outros afete nossa essência, que a negatividade deles nos tire a paz, que a injustiça deles nos faça duvidar do teu cuidado. Senhor, ensina-nos a responder com silêncio quando formos atacados. Dá-nos a sabedoria para não perder tempo tentando nos justificar para quem já decidiu nos julgar sem conhecer a verdade. Dá-nos maturidade para não cair na provocação daqueles que querem nos ver errando, que querem nos ver caindo em armadilhas, que querem nos ver respondendo na mesma moeda. Que possamos sempre agir com dignidade, sabendo que a justiça vem do Senhor, que o tempo revela todas as coisas, que nenhuma mentira dura para sempre diante da luz da verdade. Que possamos descansar, Pai, sabendo que o Senhor está no controle. Que não nos preocupemos com o que estão falando, com o que estão tramando, com o que desejam contra nós. Porque quando estamos firmes em Ti, nada pode nos abalar. Quando a nossa confiança está em Ti, nenhum plano do inimigo pode prevalecer. Quando entregamos nossas causas nas Tuas mãos, podemos seguir em paz, pois sabemos que a Tua justiça nunca falha. Senhor, visita aqueles que hoje se sentem cansados dessa luta. Há muitos que têm chorado em silêncio, que têm sofrido calados, que têm suportado ataques injustos sem saber como reagir. Há muitos que já pensaram em desistir, que já se questionaram se vale a pena continuar. Mas que essa oração seja um renovo, um sopro de esperança, uma lembrança de que o Senhor está presente, de que nada passa despercebido aos teus olhos, de que nenhuma injustiça ficará sem resposta. Deus, se há áreas da nossa vida que precisam ser restauradas por causa das fofocas e da inveja, traz cura. Se há corações feridos por palavras maldosas, derrama teu bálsamo de paz. Se há cicatrizes deixadas por acusações injustas, sara completamente. Que possamos seguir em frente sem carregar o peso do passado, sem guardar rancor, sem permitir que as dores de ontem nos impeçam de viver as bênçãos de hoje. E que, acima de tudo, possamos confiar na Tua soberania. Sabemos que cada batalha que enfrentamos tem um propósito. Sabemos que cada perseguição que sofremos nos fortalece. Sabemos que cada obstáculo que aparece no caminho nos ensina a depender ainda mais de Ti. Por isso, não reclamamos, não murmuramos, não nos desesperamos. Apenas seguimos firmes, sabendo que, no final, a vitória já está garantida, porque pertencemos ao Senhor, e ninguém pode frustrar os Teus planos. Senhor, em meio às vozes que tentam nos confundir, encontramos refúgio na Tua presença. Há momentos em que sentimos o peso das palavras ditas pelas costas, das insinuações maldosas, dos julgamentos precipitados. Mas não deixamos que isso abale nossa fé, pois sabemos que és Tu quem nos justifica. Ainda que tentem nos cercar com palavras torpes, nossa confiança está na verdade que vem de Ti, e essa verdade sempre prevalecerá. Quantas vezes, Pai, fomos alvos de olhares que não desejavam o nosso bem? Quantas vezes sentimos a falsidade disfarçada de amizade, a intenção oculta por trás de sorrisos que não eram sinceros? Mas em vez de guardar mágoa, escolhemos Te entregar tudo. Escolhemos confiar que cada palavra lançada contra nós será neutralizada pelo Teu poder, que cada cilada armada será desfeita antes mesmo de se concretizar. Pois Tu és um Deus de justiça, e nada passa despercebido aos Teus olhos. Livra-nos, Senhor, das armadilhas daqueles que desejam nos ver tropeçar. Não permitas que nosso coração se contamine com sentimentos de rancor ou desejo de vingança. Dá-nos maturidade para mantermos a calma diante da perseguição, para não nos igualarmos àqueles que se perdem em sua própria inveja. Que a nossa resposta seja sempre baseada na sabedoria e no amor, pois sabemos que não é com palavras ásperas que venceremos, mas com a certeza de que és Tu quem luta por nós. Se há portas sendo fechadas injustamente, abre outras ainda maiores. Se há planos sendo interrompidos por causa de críticas infundadas, faz-nos avançar ainda mais. Se há pessoas tentando semear a discórdia ao nosso redor, dissipa toda a confusão e fortalece os laços de quem realmente deseja caminhar ao nosso lado. Que nada nos afaste daquilo que preparaste, que nenhuma palavra contrária tenha força para nos paralisar. Que aqueles que hoje tentam nos prejudicar vejam a Tua mão operando. Que percebam que não caminhamos sozinhos, que temos um Deus que nos protege e nos guia. Que entendam que toda tentativa de nos derrubar será inútil, pois a nossa base está firmada em Ti. E que, ao invés de desejar nosso fracasso, aprendam a buscar a Tua graça para suas próprias vidas,
pois o mesmo Deus que nos sustenta também pode transformar qualquer coração endurecido. Se, por algum motivo, o inimigo tem encontrado brechas para tentar nos atingir, fecha todas elas, Pai. Se há sentimentos dentro de nós que podem nos tornar vulneráveis, transforma-os agora. Que nossa mente esteja protegida contra toda mentira, que nossos ouvidos saibam discernir o que merece ser ouvido e o que precisa ser ignorado, que nossos lábios jamais retribuam o mal com o mal, mas que sejam instrumentos para espalhar a paz. Tira de nós todo o cansaço emocional causado por palavras maldosas. Restaura nossa alegria, fortalece o nosso ânimo, renova nossa disposição de seguir em frente sem carregar pesos desnecessários. Ensina-nos a não gastar tempo tentando provar nada para ninguém, pois a nossa maior confirmação vem de Ti. Se estamos no caminho certo, sabemos que não há acusação que possa nos desviar do propósito que já foi determinado. Que possamos ser luz mesmo em meio à escuridão da inveja e da falsidade. Que possamos permanecer firmes mesmo quando tentarem nos enfraquecer. Que nada nos tire a paz, que nada nos faça duvidar da Tua fidelidade, que nada nos impeça de continuar avançando. Pois aqueles que confiam em Ti não são abalados, não se perdem nas armadilhas do inimigo, não vivem à mercê da opinião alheia, mas seguem seguros, guiados pelo Teu amor e protegidos pela Tua justiça. Pai, diante de Ti colocamos cada situação que tenta roubar nossa paz. Sabemos que a língua dos homens pode ferir tanto quanto uma espada afiada, mas encontramos abrigo em Tua verdade, que nos protege e nos sustenta. Não queremos viver à mercê das palavras alheias, mas sim guiados pela Tua voz, que nos conduz com sabedoria e amor. Quantas vezes fomos mal compreendidos, julgados sem que pudessem enxergar nosso coração? Quantas vezes ouvimos mentiras sendo ditas ao nosso respeito, criadas por aqueles que não suportam nos ver avançar? Mas não nos deixamos abater, pois sabemos que cada tentativa do inimigo de nos desestabilizar é frustrada pelo Teu poder. Que nenhuma acusação nos paralise, que nenhuma crítica injusta nos faça recuar. Antes, fortalece-nos para prosseguir com ousadia, confiantes de que a Tua justiça é maior que qualquer palavra humana. Afasta de nós aqueles que se alimentam de intrigas, que espalham boatos e se alegram com o fracasso alheio. Que o nosso coração não se contamine com o mesmo espírito de discórdia, que saibamos perdoar sem permitir que a maldade nos alcance. Dá-nos discernimento para reconhecer quem realmente caminha conosco e quem apenas deseja nos ver tropeçar. E que, em vez de retribuir com ressentimento, possamos responder com maturidade, deixando que Tu mesmo cuides de cada situação. Senhor, queremos viver em paz, sem carregar o peso de palavras negativas que tentam nos desanimar. Que a nossa alegria não dependa da aceitação dos outros, mas esteja firmada na certeza de que somos amados e cuidados por Ti. Que possamos manter os olhos fixos no Teu propósito, sem nos distrairmos com as vozes que tentam nos fazer duvidar daquilo que já foi determinado. Se há portas sendo fechadas por conta de maledicências, abre outras ainda maiores. Se há obstáculos surgindo por causa da inveja e da falsidade, dá-nos forças para ultrapassá-los sem medo. Se há pessoas tentando desvalorizar o que temos conquistado com esforço e fé, mostra que nada pode impedir aquele que é sustentado por Ti. Que possamos caminhar sem medo, sabendo que nenhum plano contrário pode nos derrubar quando estamos debaixo da Tua proteção. Que possamos confiar que cada injustiça será tratada por Tuas mãos e que, no tempo certo, tudo será esclarecido. Pois Tu és fiel para cuidar dos Teus filhos e nenhum ataque contra nós terá sucesso quando estamos firmes na Tua presença. Pai, em meio às adversidades, nos lembramos de que a Tua paz é mais forte que qualquer turbulência ao nosso redor. Que nenhuma palavra maldosa, nem fofoca, nem inveja, tenha poder sobre o nosso espírito. Sabemos que a calúnia pode ser uma arma afiada, mas confiamos que a Tua verdade é o escudo que nos protege de toda seta lançada contra nós. Não permitimos que o veneno das palavras destrua a nossa fé, pois sabemos que o Senhor é o nosso defensor e a nossa rocha inabalável. Quando os outros tentam minar a nossa confiança, tentar nos ver sucumbir diante das dificuldades, escolhemos acreditar que os Teus planos para nós são maiores e melhores do que qualquer circunstância negativa. Não importa o que falem, pois o Senhor é quem diz quem somos. O que o Senhor planejou para nossa vida está além da compreensão humana e não será frustrado por nenhuma mentira, nem por inveja ou ciúmes. Que nossos corações se mantenham firmes, Senhor, mesmo quando os ventos da crítica e da perseguição tentam nos fazer desviar o olhar de Ti. Quando somos alvo de palavras cortantes, queremos olhar para Ti, nossa fortaleza,
e saber que nada nos toca sem que passe primeiro pela tua vontade. Que as feridas causadas pelas palavras de quem não nos quer bem sejam saradas pelo teu amor e pela tua graça infinita. Que possamos seguir em frente, sabendo que cada passo dado em fé nos aproxima do teu propósito, e nada poderá nos impedir de alcançar o destino que o Senhor preparou para nós. Senhor, dá-nos força para perdoar aqueles que tentam nos ferir com palavras e gestos de maldade. Que possamos ser instrumentos de paz, deixando que a tua sabedoria nos guie, para que em cada situação possamos responder com mansidão e amor, mesmo quando a injustiça nos rodeia. Não queremos ser reféns do que os outros pensam ou falam, mas sim viver em plenitude do que o Senhor fala ao nosso coração. Que nossa identidade esteja firmemente ancorada em Ti e não na opinião de ninguém. Pai, sabemos que a vida muitas vezes nos coloca diante de desafios que testam a nossa paciência e nossa fé. Mas, mesmo nas adversidades, confiamos que Tu és o nosso ajudador, que cada luta é uma oportunidade de crescermos mais fortes e mais próximos de Ti. Nos momentos em que as palavras alheias tentam nos derrubar, queremos lembrar que somos mais que vencedores em Cristo. E que não importa o que tentem fazer para nos destruir, pois a Tua palavra diz que nenhum mal prevalecerá contra aqueles que Te buscam de todo o coração. Que a nossa paz não seja abalada, Senhor. Que possamos ser como árvores plantadas junto a ribeiros de águas, que dão seu fruto a seu tempo, independentemente das tempestades que possam surgir ao redor. Que as fofocas, as críticas e a inveja sejam como folhas secas levadas pelo vento, sem nenhum poder sobre nossa vida. Pois, em Ti, encontramos a verdadeira força, a verdadeira paz, e a verdadeira alegria que nada nem ninguém pode tirar. Que a Tua justiça seja feita, Senhor. Que aqueles que buscam nos prejudicar, movidos pela inveja ou pelo ódio, vejam que o Senhor é fiel para proteger os seus filhos. Que suas palavras e ações sejam anuladas pelo Teu poder, e que, ao invés de nos enfraquecerem, nos fortaleçam para continuar fazendo o bem. Que, por meio da nossa vida, muitos possam ver o Teu agir e se converter ao Teu amor. Que possamos caminhar com confiança, sabendo que o Senhor é o nosso refúgio e fortaleza, e que nenhuma palavra maldita, nenhuma calúnia ou fofoca pode nos desviar do Teu plano perfeito. Mesmo quando somos atacados, que o nosso coração permaneça em paz, sabendo que tudo o que acontece em nossa vida está sob o Teu controle e que a vitória é garantida para aqueles que confiam em Ti. Senhor, em Tuas mãos entregamos as nossas aflições, cientes de que Tu és quem nos guia. Quando as palavras impuras tentam nos atingir, quando a maldade das intenções alheias tenta nos desestabilizar, é em Ti que encontramos refúgio. Sabemos que, por mais que o inimigo use qualquer estratégia para nos atacar, o Senhor é o nosso escudo e nos protegerá de todas as investidas. Cada palavra maldita, cada boato, cada fofoca, será dissipado pela Tua verdade e pela Tua luz, que brilham mais forte do que qualquer sombra de mentira. Quando nos olham com olhares desconfiados ou tentam nos reduzir com palavras pequenas, nos lembramos de quem somos em Ti. Nossa identidade não está naquilo que os outros pensam ou dizem de nós, mas na Tua graça, no Teu amor, na Tua bondade. Senhor, somos Teus filhos, chamados para viver com dignidade e paz, não importando as circunstâncias. Que nossos corações não se deixem abalar por aquilo que não vem de Ti, que possamos sempre manter os nossos olhos fixos no Teu propósito. Que os planos do inimigo sejam frustrados, que toda mentira seja desmascarada, e que a verdade de Deus prevaleça em nossas vidas. Quando tentarem nos fazer desacreditar de nossas vitórias, quando os maledicentes se levantarem para questionar nossa fé, que possamos ser firmes, sabendo que temos um Deus que nunca falha. A nossa fé não se baseia no que dizem de nós, mas no que o Senhor declarou sobre nossas vidas, e isso é o que nos fortalece todos os dias. Senhor, pedimos que o Senhor retire de nós toda a tristeza gerada pela calúnia e pela inveja. Que possamos nos afastar de toda energia negativa e viver em plena confiança de que o Senhor está sempre à frente, cuidando de cada detalhe. Não há palavra maldita que possa alterar o plano que o Senhor preparou para nós, e por isso, podemos seguir em paz, sem medo, sabendo que o Senhor é nossa fortaleza e nossa rocha. Quando as vozes da inveja nos cercam, quando tentam nos desmerecer ou nos diminuir, nos lembramos de que temos o Deus Todo-Poderoso ao nosso lado. Nada pode nos impedir de crescer, de prosperar, de alcançar tudo o que o Senhor tem para nós. O Senhor é quem nos exalta e nos coloca em lugares altos, e nenhuma palavra de maldade pode impedir isso. Dá-nos, Senhor, o discernimento para saber lidar com aqueles que tentam nos derrubar com palavras vazias. Que possamos, com sabedoria,
responder com mansidão, sem nos deixar dominar pela raiva ou pela frustração. Ensina-nos a confiar em Ti em todas as situações, sabendo que o Senhor é quem nos defende. Quando formos alvo de fofocas, que possamos nos manter firmes, sem nos abalar, pois a nossa confiança não está no homem, mas em Ti. Que possamos permanecer com o coração puro, sem nos deixar influenciar pela negatividade ao nosso redor. Que nossa vida seja um reflexo do Teu amor, e que, ao invés de retribuir o mal com o mal, possamos mostrar a Tua bondade e misericórdia, permitindo que Tu mesmo cuideste de cada situação. Senhor, sabemos que, quando estamos em Tuas mãos, nada pode nos derrubar, e nenhuma palavra maliciosa terá poder sobre nossas vidas. Senhor, sabemos que o Teu amor é mais forte do que qualquer adversidade que enfrentamos. Quando palavras cruéis tentam nos ferir e os inimigos se levantam contra nós, confiamos que Tu és a nossa defesa. Em Ti, encontramos a paz que o mundo não pode oferecer, e é essa paz que nos sustenta. Em cada momento de ataque, em cada palavra maldosa, a Tua mão poderosa nos levanta e nos faz mais fortes. Nada pode nos separar do Teu amor, e nenhuma arma forjada contra nós prosperará. Em momentos de provação, quando a dor das palavras alheias tenta nos atingir, escolhemos olhar para Ti. Sabemos que Tu és o Deus que justifica, e a nossa verdadeira identidade está em Teus olhos, não nos olhos daqueles que nos julgam. As críticas e as fofocas podem tentar nos desviar do nosso propósito, mas não têm poder sobre a nossa vida. Com confiança, seguimos em frente, cientes de que o Senhor caminha conosco em todos os momentos. Não há nada que o inimigo possa fazer para nos tirar do Teu caminho. Pai, fortalece nosso espírito para que, mesmo diante das mais duras palavras, possamos manter a serenidade. Que possamos responder com sabedoria e mansidão, sem cair na tentação de retribuir o mal com o mal. Em vez disso, que a nossa vida seja um reflexo da Tua bondade, que, ao nos atacarem, possamos seguir o exemplo de Cristo, que se entregou por nós sem abrir a boca para se defender. Senhor, sabemos que em Ti temos a vitória. A inveja e a falsidade não prevalecerão sobre os Teus filhos, pois Tu és maior que qualquer palavra de maldade. Que o Teu poder se manifeste em nossa vida, e que, em vez de nos abalar, cada tentativa de ataque contra nós nos faça mais fortes em fé. A Tua verdade sempre prevalecerá, e nenhum plano do inimigo pode se concretizar quando estamos firmes em Ti. Que possamos viver com o coração em paz, mesmo em meio àquelas que buscam nos derrubar. Que possamos olhar para o Senhor e perceber que, enquanto estivermos em Tua presença, não há nada que possa nos prejudicar. Tu és o nosso refúgio e a nossa fortaleza, e em Ti encontramos a força para resistir a toda mentira. Quando as palavras da inveja tentarem nos afetar, lembra-nos de quem somos em Ti, e que a nossa segurança não depende do que os outros dizem, mas de quem Tu és em nossas vidas. Agradecemos, Senhor, porque sabemos que, mesmo quando o inimigo se levanta, Tu nos protegeste de toda cilada. A Tua palavra é a nossa defesa, e, com ela, podemos caminhar seguros, sabendo que nada nos falta. Somos mais que vencedores em Cristo Jesus, e por isso, não temos medo do mal. Que a nossa vida seja uma demonstração do Teu poder e da Tua graça, e que as palavras de quem nos deseja o mal sejam neutralizadas pela Tua misericórdia. Senhor, em meio às dificuldades que a vida nos apresenta, sabemos que Tu és o nosso porto seguro. Mesmo quando somos alvo de críticas injustas ou quando a maldade se levanta em forma de palavras, nossa confiança está em Ti, pois sabemos que a Tua verdade é mais forte que qualquer mentira, e a Tua luz dissipará as trevas da falsidade. Não importa o que falem ou o que tentem fazer para nos diminuir, pois a nossa identidade está em Ti, e é em Tua presença que encontramos a verdadeira paz. Pai, quando os inimigos se levantam com intenções de nos derrubar, ajuda-nos a manter o foco no Teu propósito para a nossa vida. Não queremos nos perder em questões pequenas ou em disputas fúteis. Em vez disso, escolhemos viver com sabedoria, ignorando aquilo que não vem de Ti e nos concentrando naquilo que realmente importa. Sabemos que a Tua justiça prevalecerá, e, em tempo oportuno, todos os planos malignos serão desfeitos. Que possamos, Senhor, ser um reflexo da Tua bondade, mesmo quando a inveja e a falsidade tentam nos rodear. Que a nossa vida seja um testemunho do Teu poder, pois, em Ti, temos a força para vencer qualquer batalha. Mesmo quando as palavras dos outros tentam nos ferir, sabemos que Tu és a nossa defesa, e não há nada que possa nos separar do Teu amor. Que possamos ser pacientes e perseverantes,
confiando que cada situação difícil é uma oportunidade de crescer mais perto de Ti. Senhor, que o nosso coração permaneça puro, sem se deixar contaminar por sentimentos negativos. Quando enfrentarmos situações em que palavras cruéis nos atingem, queremos responder com sabedoria e graça, refletindo Teu caráter em tudo o que fazemos. Que, ao invés de retribuir o mal com o mal, possamos devolver o mal com o bem, confiantes de que, no fim, o Senhor nos exaltará. Pai, ajuda-nos a não dar ouvidos às palavras de quem não deseja o nosso bem. Sabemos que aqueles que tentam nos prejudicar muitas vezes agem por insegurança ou por inveja, e queremos, em vez de retribuir com rancor, ter compaixão e perdoar. Ensina-nos a seguir o exemplo de Cristo, que, mesmo sendo injustiçado, não abriu a sua boca para defender-se. Que possamos viver em paz, confiantes de que o Senhor cuidará de nós. Sabemos que, ao vivermos segundo a Tua palavra, nenhuma arma forjada contra nós prosperará. Não importa o que falem, pois Tu és quem nos justifica. Que possamos sempre lembrar que a nossa luta não é contra carne e sangue, mas contra as forças do mal. E, com isso em mente, sabemos que, com a Tua ajuda, venceremos. Tu és a nossa força, e é com essa certeza que seguimos em frente. Senhor, em meio às adversidades, nossa confiança permanece em Ti. Sabemos que a Tua fidelidade nunca falha e que, independentemente do que os outros falem ou tentem fazer, somos sustentados pela Tua graça. Que as palavras de quem deseja nos ver fracassar não nos atinjam, pois em Ti somos mais que vencedores. Em cada momento de dificuldade, lembramos que Tu és o nosso refúgio, nossa força, e que nada pode nos separar do Teu amor. Quando somos alvo de críticas, nos apegamos à Tua verdade, pois sabemos que é ela que nos guia e nos fortalece. As palavras de malícia e inveja podem até tentar nos afetar, mas sabemos que Tu és o nosso escudo. Não importa o que digam, pois nossa identidade é encontrada em Ti. Que a nossa resposta a qualquer acusação seja a paz que vem do Teu Espírito, que nos mantém firmes, inabaláveis, sabendo que o Senhor cuida de cada área da nossa vida. Pai, que em meio à perseguição, possamos manter nossos corações puros e nossos olhos fixos no Teu propósito. Sabemos que a fofoca e as calúnias não têm poder sobre aqueles que são revestidos de Tua proteção. Que, em vez de nos afastarmos, possamos caminhar com mais fé, sabendo que, quando o inimigo tenta nos destruir, o Senhor está nos guardando e nos fazendo mais fortes. Que o nosso coração não se entregue ao ressentimento, mas seja moldado pela Tua misericórdia. Que possamos olhar para aqueles que nos atacam com compaixão e entender que, muitas vezes, as palavras de dor vêm de corações feridos. Não queremos retribuir mal por mal, mas sim seguir o Teu exemplo de perdão e amor incondicional. Senhor, fortalece-nos para que, mesmo nas situações mais difíceis, possamos brilhar com a luz do Teu amor. Que nossas atitudes sejam reflexo da Tua paz, que não se abala diante das adversidades. Quando a injustiça tentar prevalecer, que possamos confiar que Tu és o juiz justo, e que, no Teu tempo, toda mentira será desmascarada. Sabemos que, em Ti, a nossa vitória está garantida. Nada pode nos impedir de cumprir o propósito que o Senhor traçou para nós. Que a nossa fé não se abale diante das críticas ou das dificuldades, mas que cresça a cada desafio, pois confiamos que a Tua mão nos sustenta. Senhor, em tudo, queremos glorificar o Teu nome, e que, através das nossas vidas, muitos possam conhecer a Tua fidelidade. Senhor, diante de Ti colocamos nossas angústias e nossas lutas. Sabemos que, embora o mundo ao nosso redor tente nos derrubar, o Senhor é a nossa rocha e a nossa fortaleza. Quando as palavras maliciosas tentam nos desestabilizar, confiamos que o Teu poder nos levanta e nos fortalece. Nada pode nos atingir sem que passe por Ti primeiro, e por isso descansamos na certeza de que Tu estás no controle de tudo. Pai, não queremos que as palavras de maldade ou a inveja dos outros nos afastem do Teu caminho. Que, em vez de nos permitir ser guiados pelo medo ou pela raiva, possamos ser conduzidos pela Tua paz. Quando formos julgados ou mal compreendidos, ajuda-nos a lembrar de que a nossa identidade não está no que os outros pensam, mas no que Tu já declaraste sobre nós. Somos Teus filhos, e em Ti encontramos a verdadeira segurança. Que possamos olhar para Ti, Senhor, e entender que todas as dificuldades são oportunidades para confiar mais em Tua fidelidade. Quando enfrentarmos situações difíceis, que a nossa fé não se abale, mas que cresça ainda mais, sabendo que, ao final, a Tua vontade será feita em nossas vidas.
A tua palavra é nossa verdade, e ela nos orienta em todas as áreas da nossa vida, sem que precisemos temer o que os outros dizem. Nos momentos em que nos sentimos atacados ou injustiçados, que possamos lembrar que tu és o nosso defensor. Que, em vez de responder com palavras de raiva, possamos agir com sabedoria e mansidão, refletindo o teu caráter. Senhor, ensina-nos a confiar plenamente em ti, a entregar as nossas batalhas nas tuas mãos, sabendo que tu és justo e fiel para cuidar de cada situação. A tua palavra é clara: os que se levantam contra os teus filhos não prevalecerão. Podemos descansar em tua promessa, sabendo que o Senhor luta por nós. Não somos chamados para responder ao mal com mal, mas para deixar que a tua luz brilhe em meio às trevas, e que, através de nossas vidas, muitos possam ver a tua bondade e misericórdia. Que, mesmo em meio às dificuldades, possamos ser exemplos de perdão e paz, mostrando que, quando estamos em ti, nenhuma palavra maliciosa tem poder sobre nós. Que possamos perdoar de coração aqueles que tentam nos ferir, sabendo que o Senhor é quem nos justifica. E que, ao respondermos com amor, possamos ser testemunhas do poder transformador do teu Espírito Santo. Senhor, sabemos que em ti encontramos o refúgio que tanto precisamos. Quando a injustiça tenta nos atingir, quando palavras maliciosas são lançadas em nossa direção, confiamos que tu és o nosso escudo. Nenhuma palavra, por mais cruel que seja, pode nos desviar do teu propósito, porque a tua verdade prevalece sobre toda mentira. Ajuda-nos a lembrar, a cada dia, que nossa segurança está em ti e que, quando teu povo é atacado, tu nos defendes com a força do teu braço. Em momentos de aflição, quando a inveja ou a fofoca tentam desestabilizar nossa paz, sabemos que temos um Deus que nunca nos abandona. Tu és a nossa fortaleza, o nosso amparo, e em ti encontramos a força para continuar. Quando somos pressionados por aqueles que desejam nos ver cair, a nossa resposta é a confiança em teu poder, que é maior que qualquer inimigo. Que nossas vidas sejam um testemunho do teu cuidado, e que, mesmo diante das adversidades, possamos refletir o teu amor e a tua misericórdia. Que o Senhor nos conceda sabedoria para agir com paciência e discernimento, para que, ao invés de reagirmos com raiva ou mágoa, possamos ser instrumentos de paz. Sabemos que os ataques podem vir, mas a nossa confiança em ti nunca será abalada. Quando a falsidade nos cercar, a tua verdade será nossa luz, iluminando o caminho e dissipando toda a escuridão. Que possamos viver com a certeza de que a tua justiça se fará, e que, ao final, tudo que foi planejado contra nós será frustrado. Pai, sabemos que a nossa batalha não é contra carne e sangue, mas contra as forças espirituais do mal. Por isso, em ti, temos toda a autoridade para resistir às investidas do inimigo. Que, ao invés de nos preocuparmos com aquilo que falam de nós, possamos concentrar nossos esforços em agradar a ti, que conhece o nosso coração. Em todas as situações, queremos buscar a tua direção, sendo guiados pela tua sabedoria, para que possamos viver em paz, independentemente das circunstâncias. Quando as palavras de maldade tentarem nos atingir, que possamos reagir com a verdade do teu amor. Não queremos ser dominados pela raiva ou pelo desejo de vingança, mas, em vez disso, queremos ser canais de bênçãos para aqueles que nos atacam. Que o teu amor seja a resposta para tudo aquilo que tenta nos separar de ti. Sabemos que, com o teu auxílio, podemos superar qualquer obstáculo, pois maior é aquele que está em nós do que aquele que está no mundo. Senhor, a nossa confiança está em ti. Por mais que o inimigo tente usar palavras de maldade, sabemos que tu és quem nos fortalece. Que possamos, em todos os momentos, manter os olhos fixos em ti e na tua verdade. Não importa o que falem ou o que tentem fazer, sabemos que em ti estamos protegidos e somos mais do que vencedores. Nos fortaleça, Senhor, para que possamos seguir firmes na caminhada, sem desviar à direita ou à esquerda, mas sempre focados no teu propósito. Senhor, quando as adversidades surgem e a tentação de duvidar toma conta do nosso coração, nos lembramos de que tu és fiel. Sabemos que, independentemente de qualquer situação, tu nunca nos abandonas. Quando nos sentimos cercados por palavras cruéis e injustas, é em ti que encontramos refúgio e segurança. Sabemos que, por mais que o mundo tente nos derrubar, a tua graça é maior, e em tua presença não há lugar para o medo ou a insegurança. Tu és o nosso consolo em tempos de aflição, e a tua paz nos fortalece. Mesmo quando somos atacados sem motivo, quando palavras de maldade são lançadas contra nós, confiamos que o Senhor é aquele que nos guarda. Sabemos que, ao permanecer em tua presença,
a nossa força se renova, e podemos enfrentar qualquer inimigo. Não importa quantos se levantem contra nós, pois a tua justiça é perfeita, e ela prevalecerá. Que o Senhor nos ajude a ter paciência e sabedoria em meio às dificuldades, para que, em vez de retribuir o mal com o mal, possamos ser um reflexo do teu perdão e da tua bondade. Senhor, em meio às tempestades da vida, a nossa confiança permanece em ti. Quando as palavras do inimigo tentam nos abalar, queremos firmar nossa esperança na tua palavra, que é verdadeira e imutável. Sabemos que, ao confiar em ti, nenhuma arma forjada contra nós prosperará. Que possamos viver com a certeza de que a tua mão está sobre nós, e que, a cada dia, o Senhor nos dá a força para continuar, mesmo quando as situações parecem difíceis. Pai, que em tudo o que fizermos, possamos buscar teu propósito e tua vontade, sem nos deixar influenciar pelas palavras de quem tenta nos desestabilizar. Que possamos ver cada situação como uma oportunidade de crescer em fé, confiança e humildade. Quando enfrentarmos calúnias ou fofocas, que possamos lembrar de que, se estamos em ti, nada pode nos atingir. A nossa segurança não está nas palavras dos outros, mas na certeza de que somos amados e protegidos por ti. Quando nos sentirmos fracos, quando a tentação de revidar tomar conta de nós, que o teu Espírito nos lembre de que em ti encontramos a verdadeira força. Que possamos ser como Cristo, que, mesmo sendo atacado, não abriu a boca para se defender. Senhor, que possamos seguir seu exemplo, escolhendo a paz e o perdão em vez da vingança. Que nossa vida seja um testemunho da tua graça, que pode transformar até as situações mais difíceis em oportunidades de crescimento e aprendizado. Sabemos que, em ti, a vitória é certa. Não importa o que o inimigo tente fazer, pois o Senhor é a nossa rocha inabalável. Que possamos caminhar com confiança, sabendo que, enquanto estivermos em tua presença, nada poderá nos afastar do teu amor. Senhor, em ti, somos mais que vencedores, e com essa certeza, enfrentamos cada desafio que se levanta contra nós. Senhor, em meio àqueles que nos atacam, queremos confiar plenamente na tua proteção. Sabemos que as palavras de malícia não têm poder sobre nós quando estamos sob a tua cobertura. Mesmo quando o inimigo tenta nos enfraquecer com mentiras e acusações, descansamos na certeza de que tu és a nossa defesa. Que a tua verdade seja como um escudo ao nosso redor, nos guardando de toda tentativa de destruição. Em ti, encontramos refúgio e segurança, e é com essa confiança que seguimos em frente, sabendo que, em cada batalha, tu nos conduzes à vitória. Pai, que a tua paz inunde nossos corações, mesmo quando nos sentimos incompreendidos ou atacados. Sabemos que a tua presença é a única coisa que precisamos para permanecer firmes. Quando a injustiça tentar nos abalar, que possamos olhar para ti e encontrar a força necessária para não ceder ao desespero. Sabemos que, com o Senhor ao nosso lado, não há o que temer, pois nada pode nos separar do teu amor. Que possamos ter sabedoria em nossas palavras e ações, para que, em vez de cair na tentação de reagir de forma impulsiva, possamos refletir a tua graça. Senhor, ajuda-nos a ser instrumentos de paz, mesmo quando o mundo ao nosso redor tenta nos provocar. Quando a fofoca e as palavras de inveja nos cercarem, que possamos responder com amor, deixando que a tua verdade resplandeça em nossas vidas. Em tudo, queremos glorificar o teu nome. Quando nos sentirmos cercados por aqueles que desejam o nosso mal, que possamos lembrar que a nossa batalha não é contra pessoas, mas contra as forças do mal. Que, ao invés de nos concentrarmos nas palavras de quem nos ataca, possamos focar no propósito que o Senhor tem para nós. Que a tua palavra seja a luz que nos guia, nos protegendo de todas as trevas que tentam nos envolver. Senhor, sabemos que, quando confiamos em ti, não há nada que possa nos derrubar. Mesmo quando o inimigo tenta nos derrubar, a nossa confiança em ti é maior. Que possamos sempre lembrar que a nossa identidade está em ti, e que, ao vivermos de acordo com a tua vontade, nenhuma palavra maliciosa pode nos tocar. Senhor, ajuda-nos a ser cada vez mais semelhantes a ti, para que, em tudo o que fizermos, possamos refletir o teu amor e a tua misericórdia. Senhor, em momentos de tribulação, somos lembrados de que a nossa força não vem de nossas próprias forças, mas de ti. Quando o mundo ao nosso redor tenta nos lançar no caos, sabemos que, com o Senhor, encontramos a estabilidade que tanto precisamos. Nos momentos em que a fofoca e a inveja se levantam contra nós, confiamos que tu és o nosso refúgio seguro, nossa fortaleza inabalável.
Cada palavra de malícia lançada contra nós será dissipada pela tua verdade, que nos fortalece e nos protege de todo o mal. Pai, ajuda-nos a manter o foco em ti, mesmo quando os ventos contrários da vida tentam nos desviar do teu caminho. Quando as palavras dos outros tentam nos derrubar, queremos ser firmes na certeza de que o Senhor está conosco. Não importa o que falem de nós, pois sabemos que nossa identidade está em ti, e é em tua presença que encontramos nosso valor. Ensina-nos a confiar mais em tua justiça e menos na opinião das pessoas. Tu és o único que pode nos sustentar e nos dar a paz que excede todo o entendimento. Senhor, sabemos que as palavras têm poder, e muitas vezes, as palavras erradas podem nos ferir profundamente. Mas confiamos que, quando estamos em ti, podemos superar qualquer ataque. A tua palavra é a nossa espada, e é com ela que nos defendemos das ciladas do inimigo. Que possamos sempre ser guiados pela tua verdade e não pelas mentiras que o mundo tenta nos impor. Em ti, temos a força para enfrentar qualquer adversidade, e é em ti que encontramos o consolo para as nossas almas. Quando a inveja ou a calúnia nos cercarem, ajuda-nos a não retribuir com maldade. Ensina-nos a responder com sabedoria, com paciência e com amor. Sabemos que, ao fazer isso, estamos permitindo que a tua luz brilhe em nossas vidas, mesmo quando as trevas tentam nos envolver. Que possamos ser exemplo de fé e confiança, e que a nossa vida seja um testemunho de como o Senhor age em nós. Quando o inimigo tenta nos destruir, sabemos que o Senhor nos levantará e nos dará a vitória. Pai, ajuda-nos a caminhar com integridade, não permitindo que a raiva ou o ressentimento tomem conta do nosso coração. Em vez disso, queremos viver com o teu amor incondicional, respondendo às ofensas com perdão e compaixão. Que nossa vida seja uma expressão do teu caráter, e que, em tudo o que fizermos, possamos honrar o teu nome. Quando enfrentamos palavras que nos ferem, queremos refletir a tua paciência, sabendo que, em teu tempo, tudo será restaurado. Senhor, quando nos encontramos rodeados por palavras vazias e acusações injustas, queremos que o teu Espírito nos fortaleça para permanecer firmes. Em ti, encontramos a verdadeira paz que nenhuma situação pode abalar. Sabemos que, mesmo quando as palavras de outros tentam nos afetar, a tua palavra é a nossa verdade, e ela nos sustenta. Nos momentos de pressão, queremos ser lembrados de que a tua presença é o nosso abrigo, e que, com o Senhor ao nosso lado, nada pode nos tirar a paz. Pai, em todas as circunstâncias, queremos ser guiados pela tua sabedoria. Quando confrontados com palavras que nos desestabilizam, ajuda-nos a responder com a tua paz, que vai além de todo entendimento. Que possamos manter a calma, não deixando que as adversidades nos controlem. Sabemos que a nossa reação diante das dificuldades é o que nos torna mais semelhantes a ti, e por isso, queremos ser pacientes e sábios, confiando que o Senhor tem o controle de todas as coisas. Senhor, que a nossa confiança não esteja no que os outros falam sobre nós, mas no que o Senhor declara a nosso respeito. A nossa identidade está firmada em ti, e é com isso que queremos nos fortalecer todos os dias. Quando a fofoca e a maldade nos cercarem, que possamos sempre lembrar que somos filhos do Deus Altíssimo, e que a tua verdade é o que prevalece. Sabemos que o Senhor é o nosso protetor, e nenhuma arma forjada contra nós prosperará, pois estamos sob a tua proteção. Em momentos de dificuldade, que possamos refletir o teu amor, sendo capazes de perdoar aqueles que tentam nos ferir. Não queremos retribuir mal por mal, mas agir como Cristo, que mesmo sendo atacado, não reagiu com violência. Que a nossa vida seja uma constante expressão do teu perdão, e que possamos, com isso, iluminar os caminhos de outros com a tua luz. Sabemos que, quando seguimos o teu exemplo, estamos cumprindo o teu propósito em nossas vidas. Senhor, que possamos sempre lembrar que a verdadeira vitória não está em nossas reações, mas na nossa confiança em ti. Quando as adversidades tentarem nos derrubar, queremos ser firmes, sabendo que, com o Senhor ao nosso lado, somos mais do que vencedores. Cada batalha que enfrentamos é uma oportunidade para ver a tua mão agir, e é por isso que, mesmo nas dificuldades, podemos ter alegria, pois sabemos que, ao final, a tua vontade será cumprida. Senhor, nos momentos de incerteza, queremos descansar na certeza de que tu és a nossa fortaleza. Quando somos desafiados pelas palavras de quem deseja nos derrubar, nos lembramos de que, em ti, nossa identidade está segura. Nada neste mundo pode nos abalar quando estamos firmados na tua verdade. Que a nossa confiança em ti seja inabalável, mesmo quando o inimigo tenta lançar mentiras contra nós.
que possamos ser como árvores plantadas junto a ribeiros de águas, cujas raízes estão firmemente ancoradas em teu amor. Pai, sabemos que o Senhor conhece os nossos corações e sabe o que estamos enfrentando. Não importa o que digam de nós, pois a nossa verdadeira identidade está em Ti. Nos momentos de tribulação, queremos ser lembrados de que Tu estás no controle de tudo. Em vez de nos concentrarmos nas palavras de maldade, queremos focar em Ti, sabendo que, quando estamos com o Senhor, nenhuma arma pode prosperar contra nós. Ajuda-nos a não permitir que as palavras de inveja e fofoca nos afetem. Quando o mundo tenta nos desestabilizar com acusações injustas, que possamos reagir com calma e confiança, lembrando que, em Ti, encontramos paz. Sabemos que, quando a Tua palavra está em nossos corações, nenhuma mentira pode se estabelecer em nossa mente. Queremos refletir o Teu caráter em tudo o que fazemos, escolhendo sempre a paz, a sabedoria e o perdão em vez da raiva e do ressentimento. Quando a dificuldade nos cercar, Senhor, queremos olhar para Ti e encontrar em Tua presença força para seguir em frente. Que, ao invés de nos entregarmos ao desespero, possamos confiar que Tu estás trabalhando em nosso favor. Sabemos que, no fim, a Tua vontade se cumprirá, e que Tu nos guiarás por caminhos de paz. Em cada desafio, queremos lembrar que, em Ti, somos mais do que vencedores, e que a nossa força não vem de nós mesmos, mas do Teu Espírito que habita em nós. Senhor, que possamos sempre ser instrumentos de paz, mesmo quando a adversidade tentar nos tirar o equilíbrio. Em vez de revidar com palavras de maldade, queremos ser reflexos da Tua bondade e misericórdia. Que, em todos os momentos, possamos ser luz no meio da escuridão, levando esperança e amor a todos ao nosso redor. Quando enfrentamos a calúnia e a fofoca, que a nossa resposta seja sempre uma atitude de perdão, confiando que a Tua justiça prevalecerá. Senhor, em meio aos desafios da vida, queremos manter nossos corações firmes na Tua verdade. Sabemos que, por mais que o mundo tente nos abalar com palavras de maldade e críticas, a nossa confiança deve estar exclusivamente em Ti. Quando as dificuldades nos cercam, queremos lembrar que o Senhor é o nosso refúgio e fortaleza, e que, em Tua presença, encontramos toda a paz de que precisamos. Mesmo quando as palavras de outros tentam nos ferir, sabemos que o Senhor nos fortalece para não cairmos no erro de retribuir o mal com o mal. Pai, em momentos de ataque, queremos ter a sabedoria para não responder de forma impulsiva, mas sim agir conforme a Tua vontade. Que possamos lembrar que as palavras têm poder, e é por isso que devemos ser cuidadosos com as nossas reações. Quando somos provocados, que a nossa resposta seja sempre pautada no amor, no perdão e na paciência. Queremos refletir o Teu caráter em tudo o que fazemos, para que, mesmo nas adversidades, as nossas atitudes glorifiquem o Teu nome. Quando as acusações injustas vierem, Senhor, ajuda-nos a manter os olhos fixos em Ti. Sabemos que, quando confiamos no Teu poder, nada pode nos abalar. Que a Tua paz seja a nossa força, e que possamos permanecer firmes no propósito que o Senhor tem para nós. Mesmo que o mundo tente nos desestabilizar, sabemos que, em Ti, temos a segurança de que não estamos sozinhos. O Senhor nos guia e nos fortalece a cada passo que damos, e é essa confiança que nos dá coragem para enfrentar qualquer desafio. Pai, que possamos ser sempre gratos por Tua fidelidade. Quando somos alvo de palavras de inveja ou fofoca, queremos olhar para Ti, reconhecendo que o Senhor é a nossa justiça. Em Ti, encontramos a certeza de que a verdade sempre prevalecerá. Sabemos que, mesmo que o mundo nos ataque, a Tua verdade é mais forte e nunca falha. Que possamos, portanto, viver com a paz de quem confia em Ti, sabendo que, em Teu tempo, a Tua justiça será feita. Senhor, que a Tua graça nos ensine a caminhar com humildade, mesmo quando as circunstâncias nos desafiam. Quando o inimigo tenta nos provocar, que possamos lembrar que a nossa batalha não é contra carne e sangue, mas contra as forças espirituais do mal. Por isso, queremos ser sempre vigilantes, buscando a Tua direção em cada situação, para que possamos agir conforme a Tua vontade, e não de acordo com as pressões externas. Senhor, agradecemos por Tua presença em nossas vidas, por Tua proteção e pelo consolo que encontramos em Ti. Que cada palavra pronunciada hoje possa edificar os corações de todos que ouviram, fortalecendo-os em sua fé e confiança no Teu poder. Sabemos que, com o Senhor ao nosso lado, somos mais do que vencedores, e em Ti encontramos a verdadeira paz, que não depende das circunstâncias, mas de Teu amor incondicional. Que, a partir deste momento,
possamos viver com a certeza de que nada pode nos separar de Ti. A Tua palavra é a nossa âncora, e em Ti encontramos refúgio e segurança para cada dia. Se esta oração tocou o seu coração, não deixe de se inscrever no canal e compartilhar essa bênção com aqueles que precisam de um toque de fé e esperança. Deus tem uma palavra poderosa para todos, e você pode ser um instrumento de bênção na vida de outras pessoas. Além disso, recomendo que assista aos 2 vídeos que aparecerão na tela, pois são mais orações poderosas que irão fortalecer ainda mais a sua caminhada com Deus. Que a paz do Senhor esteja com você, e que sua luz continue a guiar seus passos. Agradecemos por estar conosco neste momento de oração, e até a próxima vez, com mais palavras de fé e esperança. Que Deus abençoe ricamente a sua vida.